Fala galera, beleza? Aqui quem fala o Papo em mais um vídeo do canal. E hoje a gente estamos em vídeo de massinha. com meu irmão. Daí eu comprei uma massinha de sorvete. Que essa é a massinha Pedro. É, muito boa. Sorvete a gente comprou na Cici Presente Sem Matão, dá uma conferida lá. É. E dentro desse saco veio Galera, uma massinha branca, essa é uma massinha azul. uma massinha azul. Também veio. Massinha vermelha. A gente comprou separado. Massinha perdão. A gente comprou separado. É. Essa massinha aqui é a massinha Pedro. Deixa eu mostrar aqui. E galera, Espera aí. ó, tem uma pazinha. Uma taça. Outra pazinha. Outra taça. E um picolé. Não, espera aí. Esse picolé aqui eu fiz, que depois eu vou mostrar pra vocês como que faz. Ó, uma pazinha. Aquelas pazinhas lá que faz assim. Um garfinho. Um garfo. Uma faquinha. Uma faca que é muito boa. Negocinho. Esse aqui é um negocinho lá do picolé. E tem que fazer picolé com esse. Eu vou te mostrar. Um copinho verde. Copinho rosa. Copinho rosa. É assim que faz picolé. Você cata a massinha. Qualquer massinha. Eu vou usar essa. Você cata. Faz assim, ó. Amassa ela. Cata a faca. Corta. Tem que ser grosso. Corta. Não, Empresta aí. Você corta. Então como eu vou fazer picolé? Espera aí. Você cata. Você coloca assim, ó. Assim. Você cata outro pedaço. Corta. Gente, é muito divertido, tá? Fazer. Você cata e coloca aqui, ó. Vai ficar assim. Cata palitinho aqui e fecha. Fecha e vai amassa. Vai ficar essas bordas. Aí é só você catar a faca. Se você catar a faca, cortar as laterais. São as sobras. Deixa eu cortar. Corta. Aí você amassa de novo bem. Corta de novo. Corta. Você abre. Vai ficar assim, ó. Bem bonitinho. Não sei se dá pra ver. Bem bonitinho. Vai ficar essas sobras. Você vai lá e só cortar. Olha, deixa eu fazer o picolé meu. Só cortar. Um negocinho. Eu acabei de fazer esse, que eu já tinha feito. Me dá a faca. É esse. Beleza? Tem várias coisas pra você fazer, tá? Tem como você catar bola, tem como você fazer isso aqui, ó. Fazer tipo uma... tipo uma minhoquinha, enrolar assim, ó. Imaginar que é um mousse, entendeu? Tem muitas coisas. Que daqui eu falo que é mousse de limão. Você faz muitas coisas. Beleza? Eu gosto mais dessa tacinha aqui, ó. Você vai lá, cata isso, pelo menos eu faço isso. Vai
ficar assim grudado. Você vai lá e tira, cata a faquinha, vai lá e corta. Corta. Aí. Vai lá e corta. Aí eu faço de novo isso. Olha, não ficou bom. Não ficou bom. Aí ficou assim, ó. Ficou bem bonitinho. Eu vou lá, cato, coloco assim. Cato o mousse. Mousse de limão. Faço assim. Enrolo. Enrolo. Por exemplo, pra somar azul. Só um pedacinho só. Nossa. Você cata um pedaço, enrola, a migalha que ele deu pra mim, enrola, coloca aqui no topo, vou lá, beleza? Deixa eu ver o que o meu irmão tá fazendo. Galera, compre lá, é muito da hora, muito. Você que gosta de fazer coisa. Ah, e lembrando, tá? Não pode colocar na boca, não pode comer, só brincar. Galera, ficou bom. Ficou bom. Galera, e se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe, comprem essa massinha. Tipo assim, comprem se vocês gostarem, beleza? Comprem e... Aí, lembrando, se você for comprar essa, vem duas massinhas, uma bolota. Então, eu comprei esse. Eu comprei separado pra não vir só duas bolinhas, beleza? Tem muitas coisas também, tem torta, pra fazer torta, tem muitas coisas, beleza? Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal. Fui!